Site AL Notícias. Estamos com o casal, o senhor Aloísio Siriaco, dona Alete, onde eles vão falar sobre essa tradição de fazer a sua fogueira aqui em sua residência, no centro da cidade de Exu. Boa noite. Boa noite. Desde quando eu era moça, meu pai eu nasci aqui, meu pai fazia fogueira, então eu casei com a Luísa, eles gostou, que todo ano nós fazemos. Nós não deixa de passar essa época. E essa fogueira que o casal faz atrai familiares, amigos, para sempre estar se confraternizando e se reunindo. Já tem a tradição, além de fazer a fogueira, são 3 dias. Se não queimar 3 dias, para mim não cumpri a minha obrigação. E o senhor, como é que vocês podem falar a respeito dessa tradição, não só da sua família, mas de ter o São João, principalmente numa cidade do interior, estilo Exu? O motivo é porque fazer movimento na nossa terra. Porque se ninguém fizer fogueira, não é São João. Que a fogueira representa São João. O site AL Notícias parabeniza o casal por essa iniciativa e por manter viva a tradição da fogueira.